Um grande abraço para você que está nos acompanhando. Estamos iniciando mais um podcast Papo com o Papa. Estamos aqui na CPM, a casa do podcast Marília, na Rua Oscar Leopoldino, no bairro Fragata. Um abraço para você que está nos acompanhando pela TV Canal 9 da Claro TV e da Live. Para você que está na TV, Mais, canal 13 da Life. Um abraço todo especial para você que está ligado no YouTube.com, canal Omarinense. Inscreva-se lá no canal, deixe o seu like, importante você dar o um joinha lá, participe do nosso chat ao vivo, compartilhe o link também com os amigos, com os grupos da família. Você nos acompanha também pelo site omarinense.com.br. E peço para você nos seguir lá no Instagram. Papo com o Papa, produção do Pedro Marvulo, a direção do Gustavo Fernandes, a direção geral do Atos Guerra e também do Luiz Carlos Gomes, o Grande Luca. Terça-feira estamos ao vivo, né? 30 de janeiro e hoje recebendo um convidado muito especial, um dos grandes ídolos aqui da cidade de Marília e de muitos outros clubes: Fabiano Gadelha, o meia que deixou. Muita história, deixou um legado aqui pelos lados do Bento de Abreu. Gadelinha, obrigado por você ter aceito o nosso convite. Você participou recentemente, mas foi num um outro evento que era festivo junto com o Marcos Lucas, lá, né, Gadelha? Ou foi com o Cícero? Com o Ricardo. Com o Ricardo, com o é, Ricardo é verdade. Ricardo. Vê que passa tanta gente aqui. Passa, aí. Passa <laughs> gente. Mas obrigado. Agora a gente vai ter um, um podcast só com o Fabiano Gadeira para a gente falar é. dessa carreira vitoriosa. A gente sabe que você continua batendo uma bolinha. Tá tudo bem, Gadeira? Tudo bem, boa noite. É um prazer estar aqui. Né? E da outra vez que eu venho aqui era pra fazer aquele grande evento que fez com o Ricardo. Foi show de bola. Aham. Uhum. Né? O doutor Alisson deu o, o, o campo para nós ali. Foi uma festa maravilhosa. Foi muito legal o evento? Foi né? muito legal. Foi gol pra tudo que é lado. Tá Eita, bom, né? E o Gadeiro matando um pouco <laughs> da saudade do Abreuzão ou não? A, o o Abreuzão ali é a minha casa, né? É a sua um casa, né? É muito grande. Desde o primeiro momento que eu pisei ali, na minha estreia, com três gols ali. Então ficou marcante pra mim, né? A estreia já foi com, com três gols? Três Gadeira. gols. veio eu e o Elton Amorim, né, do São que Caetano. Dupla, é, que duplo, hein? Do São. Do, são Caetano, o jogo ia ser contra a portuguesa. É. Eu fiz três e o Amorim fez um. Puxa Mas, vida, hein? E ali a gente fez um, uma campanha muito boa. Amorim tá lá em Minas, Amorim né? Amorim tá em Minas, tá jogando. Agora que ele tá treinando e jogando muito. É? É, é verdade. Tinha dado uma parada? Tinha dado uma parada e Agora ele tá jogando. Hernandes é, esteve aí vendo a... Garotada nessa, nessa Copa São Paulo, a gente saiu pra poder jantar tudo, eu tava perguntando o Hélio Morinho, rapaz, o Hélio Morim tá jogando tudo que é jogo, tá fazendo ah, gol pra tudo que é lado é um que legal. Bom. Joga muito, né? Que ah, de bola. Aliás, que dupla, hein? O Wellington Moringa dele, como vocês deixaram saudades na torcida do Marília? É, deu muito certo essa dupla, né? Deu muito certo. O Wellington Morim é um dos maiores atacantes que eu joguei, né? A gente se a gente entendia se bem, se entendia em campo, bem. Né? Movimentação. Então, e a gente treinava ali, fazia aqueles coletivos e no jogo a gente colocava em prática e os gols saíam. Que legal, a gente vai falar bastante da carreira do Fabiano Gadelha, vamos mostrar alguns gols e tem acho, alguns golaços aqui, eu não sei nem se a gente conseguiu pegar, me lembro, até comentava com o Gadelha em off aqui, daquele golaço contra o Corinthians aqui no Abreuzão. Na o gaveta, não gostava gaveta. de acertar uma gaveta uma também, gaveta. né, Gandelim? Sem, que né? Sem querer, mas acertava, né? Sem querer, mas acertava. Sem querer, mas acertava. Foi o acertava. jogão né? ficou né? marcado, né? Foi uma x um 1 aquele jogo, Foi um né? 1x1, um. no finalzinho a gente levou aquele gol do Jorge Henrique, o m um 50, né? É. De tem. cabeça, de mas. cabeça é. baixinho. o baixinho. O baixinho um era terrível. Terrível, né? faz gol demais, é craque, né? Era bom jogador demais, né? Teve um gol com a ponte preta de a cobertura. pegou de primeira ali, é, né? É verdade. Te vai mostrar algumas coisas essa carreira. Paraíba, como é que tá lá? Paraíba pessoal? tá bem, minha família tá tudo bem. Baixos, Você é paraibano, né? fala o nome Baixos, da cidade. Baieux. ba é x Baieux. Baieux. É, é? é perto de onde? É perto de João Pessoa. De João Pessoa, tá é... perto da capital. É perto da capital. Que legal! Então a gente vai dar, mandar um grande abraço a todo o pessoal lá de Baicos. Eu Vou aprender a falar é. o nome da tua cidade aqui, viu? Baiecos? Baiecos Ah, então já aprendi Cidade francesa É, cidade <laughs> francesa da Paraíba Fabiano Gadeira é o nosso convidado aqui no podcast Papo com Papo Deixa eu pedir uma licencinha, Gadeira, só pra gente mandar um abraço aos nossos parceiros aqui do podcast O pessoal já começa a participar pelo WhatsApp, começa a participar também do chat ao vivo aqui do YouTube Hoje a nossa concorrência não é fácil não, viu Gadeira? Estamos com Corinthians e São Paulo ao vivo um aí, né? clássico desse aí, né? Um a galera tá assistindo. desse, né? É, principalmente. Mas tem gente assistindo a gente tem também. Tem gente também. Que Fica bom. lá olhando né? o jogo e olhando um pouquinho aqui. E olhando cara. um pouquinho aqui. É. Como é que tá o jogo aí, Gustavo? Tá no, quase no final do primeiro tempo? Tá 1x0 ainda? Tá 1x0 pro 1 a São, São Paulo, São gol Paulo. do Caleri, né? Goleador, eu, né? Eu, é, goleador. E o nosso Gustavo Fernandes, até com a camisa do Corinthians, ele tá preocupado, tudo, mas ele vai nos informando aqui, né? Tá durante... nervoso, menino, tá, tá nervoso. Tá nervoso, tá nervoso. Mas tem muito jogo pela frente ainda, né? De repente empata, empata, de repente toma meu. outro, a gente não sabe, né, Gadeira? Pode virar o jogo. Pode virar, é. né? Vamos aguardar, o Gustavo vai nos informando aqui. Deixa eu mandar um grande abraço aos nossos parceiros aqui do podcast Papo com Papo. Hoje, recebendo um outro parceiro aqui, mandar um grande abraço a todo o pessoal da CM Corretora de Seguros, ali na Tomás Gonzaga, 185, no bairro Maria Isabel. telefones é o 3413. 3555, e tem também o celular, que é o WhatsApp, que é o 14 996530230. Você pode falar com o Fabrício, pode falar com o Márcio. A Raquel é a grande comandante lá da CM, corretora de seguros. Seguros só com corretor de seguros. Fale lá com o Fabrício, com a Raquel, com o Márcio. CM, corretora de seguros, conosco aqui no podcast. Papo com o Papa. Mandar um grande abraço a todo o pessoal da Unimagem, lá no segundo subsolo do hospital da Unimar, com estacionamento gratuito até às 18 horas. E vem aí a segunda unidade da Unimagem, pertinho ali da Avenida das Esmeraldas. Mandar um grande abraço ao doutor Kleber, que é corintiano. Ao doutor José Antônio, que é palmeirense, doutor Alex, que é corintiano, a Renata, que é corintiana, todo o pessoal de Unimagem. Logo, logo, hein? Vem aí a segunda unidade, pertinho ali da Avenida das Esmeraldas. Mandar um grande abraço ao Atos Guerra, lá da âncora Marília, a loja 58 do Marília Shopping. Um abraço também para o Emílio, lá da Montreal, Portas e Janelas. Grande Emilhão, palmeirense. Montreal, ali na Tiradentes, 1293. Grande abraço ao Kelvin Roberto também. E o Adalberto, lá da Matelar Móveis, na São Luís, 1185. Fale com o Adalberto, ele faz o melhor negócio para você. Móveis planejados é com a Matelar. Parceiros aqui do podcast. Papo com o papo. A gente vai para o intervalo rapidinho enquanto isso, né? Você aproveite lá, inscreva-se no canal O Mariniense, deixe o seu like lá, participe do nosso chat ao vivo. A gente vai para o intervalo já, já. Já vamos começar a acompanhar o chat ao vivo as perguntas que tem aqui pro Fabiano Gadeira. E vamos conhecer um pouco da história do Gadeira que jogou em grandes clubes. Vou dar só uma passada aqui. Começou lá na Paraíba, a gente já vai falar de tem o Esporte Fortaleza. O Rio Branco de americano, eu lembro do Gadelha do Rio Branco. Antes dele vir para o Marília, ele já dava um trabalho danado para o viu? Aí o São Caetano, Náutico, Ponte Preta, Barueri, Brasiliense, Pelotas. Tem muitos times aqui que a gente vai falar um pouquinho dessa história vitoriosa do Fabiano Gadelha. A gente volta já já com o podcast Papo com o Papa. Já estamos de volta. Tivemos um probleminha técnico aí na parte comercial do nosso podcast Papo com Papa, né? Mas não tem problema, né? É, a gente vai tocar a bola aqui com o Fabiano Gadelha. Então vamos novamente mandar um grande abraço aos nossos parceiros aqui do podcast: o Fabrício, a Raquel Márcio, lá da CM Corretora de Seguros, ali na Tomás Gonzaga, 185, bairro Maria Isabel. Você pode ligar lá no 3413-3555 ou no 1499 trinta. Também é o WhatsApp. Seguros só com o corretor de seguros. Fale lá com o pessoal da CM Corretora de Seguros. Né? Um grande abraço ao pessoal lá da Unimagem também, doutor Kleber, doutor José Antônio, doutor Alexa Renata, todo o pessoal de Unimagem também, Matelar Móveis conosco, Adalberto, o Emílio o Kelvin, lá da Montreal, Portas e Janelas. Antes de eu começar aqui, deixa eu já mandar uns abraços. O pessoal está te mandando um abraço aqui, viu, Gadelha? Ó, oh, Vitaliano Nardi, é o grande Vitor Louco, craque e além de ser uma grande pessoa. Lembra do Vitão Louco, oh, o Vitão Louco, de vez em quando a gente se encontra aí jogando. Aí é craque ele, né? É crack. Goleador, ele goleador, faz gol, faz gol. Faz gol. Faz gol Menino hein? é bravo. Dá umas trombadas lá tá na de, frente e tá chuta de, forte. Ele tá de treinador aí, cara. Molecada aí. Todo pare. vez em quando se encontra? Alto, é? vivo, lógico, o Vitão é fera de Assis, goleador, goleador. É, tá fera. morando em Assis o Vitão, hein? Vitão. O Paulo Miller, né? Dando um boa noite a todos. Obrigado, gadeira pela dedicação quando era jogador do MAC. Paulinho Miller foi preparador físico é do MAC, né? Isso. É aqui da cidade aqui também. Da cidade, né? É. é. Tenta fazer o melhor sempre pro MAC, né? É. E ele falou que obrigado pela dedicação. Aliás, o Gadelha sempre foi muito dedicado mesmo, é. né? Na verdade, quando chegar dentro de campo, a gente tem que dar o sangue, né? Não gostava muito de treinar, de treinar mas. Não, treinava direitinho sim, Não, mas treinava, treinava direitinho o, em cima. Em mas no que campo. Era certo, né? É. Mas na hora do na jogo. Nossa mentalidade, na hora do jogo, a gente ia pra cima. Na hora do jogo, o homem caía ali pela direita e pra parar o homem não era fácil, não, viu? O Amaury Girardi, né? Será que não dá pro Gadelho e o Amorim voltarem? Eu acho que os dois jogam no do brincando, viu? Então, Mauri Girais, grande Amorim, obrigado lá da TV Mais, né, da, da revista Five também, obrigado, viu, Mauri, grande abraço pra você também. Vocês estão, você falou com o Amorim, agora voltou a jogar, tá o já tinha aposentado, já aí em aposentado, mas tá jogando, agora jogando voltou esse jogar. joguinho de, de festa aí pelo Atlético, fazendo gol, né, faz aqueles jogos viajando aí. Cássio Amorim. Ricardo falava que com o Amorim em campo não, não tem, tem pra... pra cá em branco, em branco é... né? duas pernas mais... direitas chamava ele lá para você tem duas pernas direitas <laughs> não é possível não Eita, faz gol demais homem. faz gol demais Quase, hoje é duro ter contato né Gadelha porque é, é... ele mora em Belo Horizonte ele mora em Belo Horizonte de vez em uh -huh. quando conversa né o uh -huh. Elton El Morim o Hernanes Leandrinho tem um contato deda uh -huh. sempre As assim, tem um contato que fica mais próximo né? a gente jogou mais tempo junto, então... O Hernani é, tá é o meia o meia, né? volante meia, volante né? meia ele hoje é olheiro, né, do Atlético, né, tem essas copinhas, ele sempre vem aqui pra Marília. Ah, sempre tá por aqui? É, tá por aqui O Deira é tá em Bauru, né? O Deira é tá em Bauru, ele que faz, né, as como é que chama? Tem Contratações Contratações do, do... Do Noroeste, do né? Noroeste. Tá na diretoria do Noroeste, tá ele né? Ele que tá na frente, comanda, né? É um líder dentro é o de líder, campo, não. hein? Rapaz Fera. do céu, né? O João Carlos Batista dando boa noite aqui. Obrigado, João. Boa noite a você. Todo o pessoal de Jaú nos acompanhando também, né? Jaú a dele acho que só jogou contra, né? Só contra, é. Só contra. Só contra. Eita, e não foram poucas vezes, não, viu? dele antes daqui, deixa eu só ver que muita gente mandou mensagem pra gente aqui também, quando soube que você vinha, né? No WhatsApp. Então, deixa eu abrir rapidamente o aplicativo aqui do WhatsApp. A gente poder passar pro Gadelha, né? O alemão zagueiro. Abraço a você, Michele, e o ídolo Gadelha. O alemão. Só o alemão zagueirão não perdoa ninguém. Nesse jogo de festa ele deu uma chegada. Deu, Mas de você? Deu em mim. É? É, ele disse: não, é pra não perder a viagem, né? Pra não perder a viagem. É pra não perder a viagem. Ou o costume, é fera, né? Ou o costume. Alemão. Costume também, né? O alemão é parceiro, a gente sempre tá jogando junto aí também, né? Estão sempre se encontrando é, por aí. Porque eu trabalhei ali mais de dois anos lá em Exaporã. Você trabalhou tá lá eu então, é dele? Uh -huh, Poxa, dando que legal. Eu e meu amigo Valdezinho. O melhor lateral de todos os tempos. Eita, Valdezinho, já esteve conosco aqui também. É, tem história vamos, tem ali história, também. Valdezinho, um amor de pessoa. O Zé Paulo, lá em Manduri, Manduri é nossa terra. Obrigado, Zé, né? Grande abraço a você e toda a família aí em Manduri. Deixa eu ver aqui, seu Daniel Pintor, né? Mandou um joinha pra gente aqui também. Dela Torre Aranda. Dela Torre, foi o primeiro cara que foi me buscar no aeroporto. Show, Papa! Mande um grande abraço a ele. Sucesso! Olha ah, aí que legal! É um De la Torre, quando eu cheguei do São Caetano, ele foi lá me buscar lá. Foi ele fera. que foi te buscar, então? É um que ano foi isso? 2006. 2006. Ah, meu amigo, Fera, aí tem um carinho muito grande por ele. Tá sempre. Participando. Tá participando, sempre, tá aqui. participando e. Eu, não, aí é fera, olheiro dos bons. Pega dos um bons, né? E leva, é. Entende um pouquinho de <laughs> futebol, tudo, né? Entende tudo dela. É, lembro dela época do, do Kina, né? antes de ser diretor do mar, comentarista, comentarista. lá do Cássio Ricardo, não, né? Ele é fera demais. Grande abraço ao Cássio Ricardo também, hein? É, a Ivone lá em Manduri, obrigado, Ivone. Beijão pra você em Manduri. Toda a nossa família lá em Manduri, a Emília, colega de escola também mandou um joinha aqui. Obrigado a todos vocês que participem. Continue né, lá no youtube.com, canal marinense. Mexe a sua mensagem lá. Vamos falar com o Gadilha aqui. Vamos começar da Paraíba, <laughs> rapaz do céu. É grande a tua cidade lá ou é pequena? É feito um distrito de, de... Nóbrega aqui, né? É. Perto, Fica perto de João Pessoa. meu, meu primeiro clube lá foi o. Botafogo da Paraíba. Fiz a. Botafogo a, que é time é, grande lá, né? Fiz então. a minha base lá, né? É. Aí de lá fui pro Esporte Recife, onde eu passei dos 15 até os 22 anos lá. Nossa, você ficou tudo espada. A tempo base no todinha esporte. lá no esporte. No, esporte, no, no Botafogo, você foi no só Botafogo mais o um início era, mesmo. Foi. É, joguei o Sub-13, o 15 e o 20. Com 15 anos eu tava jogando já no Sub-20. Olha! É, aí eu fui pro esporte. Acabou o campeonato, eu fui pra lá e fiquei lá dos 15 até os 22. Até os 22 anos? É. Puxa Depois eu saí de lá, do esporte. Aqui fala que você foi pro Asa. Você foi pro Asa, Asa de Arapiraca. Não, primeiro quando eu saí de lá foi pro pior time do mundo Ibis. Ah, você foi pro Ibis? Joguei no Ibis. Olha o que legal. O esporte fez um. um um Mas você time, fez gol né? no Ibis ou não? Fiz, olha só. Fiz gol no Ibis. Então você é um fenômeno. É um fenômeno. Mesmo. Se ganhasse muito, é. o presidente falava não pode para não tirar, né, aquele aquele laço, né? É. Pior do mundo. O pior time ser, do mundo. Não, do não pode ganhar muito nada. Não podia não. fazer muito ganhar, gol nem é, perde mais. Eita, do Esporte você <laughs> foi pro Ibis. Do Esporte foi pro Ibis, depois voltei pro voltou pro Esporte. Pro esporte que o time era deles, né? É. É. Só para tirar ponto. Dos grandes, retirou o ponto. Ah, então uma tática, então. Com... Ganhamos do Náutico e empatamos com o Santa Cruz. Santa Cruz. o ponto dos caras. <laughs> que coisa, é, então era uma era, tática, era então. Era uma tática. A, a base toda era do esporte, do esporte, né? Tá com 20 anos ali, aí aqueles que não tá sendo aproveitados, foi tudo pro Ibis. E era legal, até pra ganhar experiência. Pra ganhar, né? é, pra ganhar. E de lá eu fui pro Asa, né? Aham. Uhum. Sempre foi... ali, na meia pela direita, meia. ali, onde você gostava eu de jogar? Na meia, é. Eu agarro na meia pela. Pela direita. Uhum, Aham, com muita habilidade ali. Com muita habilidade, foi. Aí depois de lá do, do Asa de. Arapiraca, Sempre cabeludo assim, Cadê? Não. Não? Eu era cabeludo de verdade. Era cabeludo de verdade? Me, meus cabelos caíram com 25 anos. Aham. Uhum. Aí ficou careca. Aí foi naquela moda que o Ronaldo, né? O fenômeno começou a raspar, eu disse, ah, então eu vou logo ajeitar logo. Não. Pô, e ficou legal porque ficou todo mundo. Legal. Mas como é que para esse homem pela direita ali? Eu é, lembro de é, você é. no Rio Branco de Americana, mas que fumaça Rio ali Branco. pela direita, hein? É, aonde foi o clube que abriu né? as portas para mim aqui. Foi Qual o seu primeiro Branco, clube, em São, primeiro Paulo, clube né? em São Paulo, né? O primeiro clube em São Paulo, vim em 2005 uhum. para cá. Mas e... antes disso teve, eu tô só vendo aqui, a é. Fortaleza, BC. Não, é, sim, aí do Asa de Arapiraca eu fui para Capela. Capela, Capela? em Alagoas, Alagoas também. Alagoas, Aí de lá né? eu fiz um, bom, um campeonato muito bom. De lá eu fui para o Sergipe. Aí do Sergipe tem um treinador chamado Luiz Carlos Cruz. Esse é hum. fenômeno demais. Fera, conhece tudo de futebol. Treinador de alto nível. Me viu né? jogar e me levou para Fortaleza. Aí lá eu fiquei dois mil... 3 2003 2004 no Fortaleza, no Fortaleza que... na época boa na época boa que aquele e agora tá a época boa de Não, novo agora lá, né? tá top né agora outro, tá nível, top, é outro né? nível foi naquela época que aquele baixinho Clodoaldo jogar fazer sim, gol, tudo que é jeito lá então tava uh -huh. com ele lá que ele é um fenômeno Crack já fazia bola. gol e pegava o Gadelha para dar um pouco de assistência é um né o Gadelha o Fábio Montoro abraço Gadelha agora nesse outro podcast estou com 100kg Eita, o Fabão, meu amigo, meu zagueirão. Zagueirão? Zagueirão, atacante reserva, 140 quilos. Ele falou 100 aqui, ele, viu? Ele, ele é mesmo em, diminuiu um pouquinho. Ele tá, em, ele tá no Mato Grosso. Ah, tá no Mato ah, Grosso? Tá muito quente lá, né? Vixe, tá Maria. Tá quente, é o menino. E faz gol, hein? Faz gol. É o único cara reserva que conseguia chegar perto de mim nos gols. Olha só. Que mano. entrava eles, ele já não Fabião. Fabão, Fabão, Fabão. É. Fábio Montoro, Fábio Fabão. Montoro. Obrigado, viu, Fabão? Grande abraço. É um Manda o nome da tá cidade ele, aqui, né? A empresária os dois meninos que são craque de bola os meninos. Joga que, demais. Que legal. Só que tem um menino de é 17 anos, o Joãozinho, joga muito, mas a mãe não quer não. Não quer deixar? Não quer deixar não. Tá de brincadeira. Mãe do né? Joãozinho, deixa, deixa porque... Deixa o menino voar, deixa o menino voar. Deixa que o menino voar, o futebol é bom, não é, Gadelha? É, é bom demais. É, se dá ela, pra fazer se um... ela quiser depois viajar, tem que deixar o Joãozinho. Tem que deixar <laughs> tem que o, Joãozinho o Joãozinho jogar, porque futebol dá pra fazer... Dá uma... pra fazer muito, um dá pra meia. os pra tudo que é lado. É. Ó, o Marcos Felipe, Lucena Novaes. Um abraço, Gadelha, obrigado, Gadelha. Quem será que é o Marcos Felipe Lucena Novaes? É que o pessoal participa com o Instagram aqui, né? E às vezes a gente não consegue identificar. É, mas tá como Marcos Felipe Lucena Novaes. Mandou um abraço ah. pro e Obrigado, Gadele. um abraço, beleza. Às Fé. vezes é algum aluno seu, porque você tá Fé. com trabalho também. De... É, eu tô. Já faz uns cinco anos que tô fazendo trabalho de fundamento, né? Fundamento. É, não é Dominar. Minha. Dominar com a esquerda, a direita, a cabeceio, chute, cruzado, tudo aquilo que a gente aprendeu lá atrás, que hoje nas escolinhas não tem tempo. Por quê? Porque tem 50 alunos, cara, 60. Como é que vai fazer um trabalho de uma hora com cinco, cinco seis, 10 meninos? Não tem como, né? Não tem como, né? Aí tem parceria aí com esses meus amigos aqui, a, as escolinhas, os moleques treinam, mas voltam para suas escolinhas, respeitando sempre, né? Que legal, o chato tá bombando aqui. Nós estamos com o Corinthians São Paulo concorrendo uhum. e o Gadelha tá trazendo o pessoal aqui, ó. O José Francisco colocou aqui, ó. Boa noite, um abraço pro Gadelha de seu filho Daniel. Aí colocou o Chico e Ana e o Marcos Lucena de Araraquara. Araraquara, eles estão. É, esses, esses meninos estão lá jogando no Araraquara, né? Uhum. É o Marquinhos, Daniel, o Chico, o Francisco, a Paula, é. eles estão lá concentrado numa numa pensão, né, que a que o Jaca, o Jaca José, o José Alberto tá lá ajeitando, patrocinando e a molecada tá sonhando, acreditando que vai chegar longe, né? Esse pessoal tem mais ou menos que idade? 12 né? anos. Dozo? sub 12, Doze, então. Sub 12, é, é menino, 9 anos até 14 anos. Aham. Uhum. Tá lá fazendo teste. E, o e, e tem uma, uma grande. A ferroviária hoje virou realmente um. Uma exemplo estrutura lá, grande, uma né? Estrutura... Uma estrutura grande, trabalho sério. Então, a molecada tá sonhando. Tem um monte de menino que foi daqui, Marília, tá tudo jogando. Tudo lá. lá. Tá tudo lá. É, a ferroviária realmente deu uma organizada, Não, organizada na casa, é grande, né? né? O Zé Paulo da Mini, né? O Zé Paulo mandou também pra gente aqui. Um abraço a todos. Obrigado, Zé em Manduri. Grande né? abraço, a Ana Paula, né? Ao Giovanni, João Pedro, todo, toda a família lá do Zé Paulo, um beijão todo especial para a tia Luísa, mãe do Zé Paulo, nossa tia lá em Manduri. O Ronaldo Baiano, vamos, meu parceiro. Eita, Você Ronaldo é Araras, Baiano. Né? Não, Ronaldo Baiano é o NAR. É o é NAR? O, é o cara que revela ah. mais do que a Kodak. Lembra daquela. daquela é o que... Daniel Baiano que é lá é. de Araras, eu me confundi aqui, uhum. viu? O Ronaldo uhum. colocou. É, vamos, meu parceiro Gadelha, parceiro meu brother. É, Grandiná, hein? É, Grandiná. é um fenômeno. Ronaldo Baiano revela jogador demais. Uhum. É, revela mais do que a Kodak. Olha é. só. Sabe, esses dias ele deu treino pra mim, o Ronaldo Baiano. É? Deu treino. Olha que Tá dando os treinos pra ficar bem. Ele tem muita experiência, né? Muita experiência, e né? Ele é o braço direito do Zé Roberto, do Jaca. Olha só tem que legal Tem toda a confiança do Jaca. Olha os meninos, vai buscar os meninos. Esse cara trabalha demais. Tem que todo, legal, tem grande. todo o respeito, né? Puxa, que legal. Obrigado, viu, na Grande abraço para você, todo o pessoal, e parabéns pelo trabalho. O João Carlos Novaes, a Michele, um grande abraço. O João Novaes era uma fera ali do Guarani do Jockey, né? Hoje está morando é. ali no norte do Paraná, né? O João, acho que conhece muito você também. Morou muito tempo em Marília, né? Depois é. mudou agora para o norte do Paraná ali. A Brigadeira, né? Boa noite. Estamos acompanhando ah, é a aqui esposa. a esposa Priscila, os filhos Beatriz e Davi. E Davi, tá lá. Ainda bem que ela falou pensar que era a Michelle, né? É aquela, é, é, que falou: você vai dar pra Michele, não. Aí eu disse: não, o nome dele é Michele. Michele, é verdade. É, é, é o Pri, é Michele, é, é Michele, viu? Michele. Quando o Gadelho for gravar, fala pra ele gravar ah. com o QU, viu, Pri? Mas, foi, porque... mas rapaz, foi o Ricardo. O Ricardo foi. De brincadeira, e mandou não é Michele. Você não é a primeira que arruma problema, porque às vezes o pessoal pergunta como que escreve Michele, viu, HDL? É, eu mesmo né? respondo, eu não tenho a mínima ideia, porque Michele é apelido, é né? Apelido. O nome é Miguel. <laughs> mas em Marília virou Michele por causa de quem? Eli Biscaro. Ele Bíscaro. Ele bisca. que me batizou como. A o, o Eli Bíscaro me levou lá para o Assisense. Pro Assisense. Levou. Que beleza. O ele é um fenômeno. Fenômeno. ele fenômeno. é realmente conseguiu, é fenômeno. Conseguiu. Conseguiu. conseguiu aí, apita tá aí. Vocês vou lá, elas vão estar tá aqui olhando daqui. Priscila e é Michele, quando, é a quando Michele, tiver. Tranquilo. Uma vez deu um problema também que a esposa de um amigo pegou Michele. O cara gravou como Michele, né? E aí deu problema também, <laughs> né? Deu problema <laughs> aí... também. Mas aí um dia eu encontrei esse rapaz, né? Já um senhor, já. Aí ele, a esposa estava perto, ele chamou e falou: Vem cá que eu vou te apresentar, a Michele. Aí chegou o Michele com essa cabeleira <laughs> aí... Toda aqui, Ele igual Essa a do toda, hein? É. Aí, aí a, a mulher dele é, cachorro é, de dar risada. Na é. tiver que gravar a Michele, grava com QU, fica é, mais fácil fica, do que. Se escrever né? Michel é. fica ruim, né? Aí, aí tem lá. Aprendeu a... até uma risadinha. Colocou Dois re... atletas. Colocou Dois... Que resenha. É. aqui resenha, é. que tem resenha também, viu? Dois... É. Dois atletas. O Davi e Beatriz, gosta de treinar, tava treinando também comigo que lá eles tem, treinam A Bia é. e o Beatriz Davi. tem seis. Oi? Da... Beatriz tem seis e Beatriz... o Davi tem quatro. Tem quatro. É, e a Priscila tá treinando mais do que eu. É? Tá, agora ela é atleta, pô. Que legal, tá hein, a fera. rapaz? fera. Que legal. E você dá treino pra toda essa turma, dá hein? treino, é... A Priscila manda, hein, você? Dá manda umas... sempre, né? A mulher treino. manda, né? não, Mas Sim. eu treino lá, mas, manda... eu treinar, mas quando eu tô lá, quem manda sou eu. É? É, senão eu expulso, né? Sim, senhora. Sim, senhora, ele fala. Eu <laughs> sei como que, que ele manda, viu? Eu <laughs> sei, né? Que legal. O pessoal continua participando aqui. O Gadelha, nós paramos aqui no, você tava falando do Fortaleza. Fortaleza. Foi legal lá Foi passagem? Foi bom. Fui lá campeão, né? Fortaleza, é. campeão. Pich deve ter um pouco de título nessa é. carreira, hein? Aí foi pro ABC de ABC Natal. ABC de Natal. Aí no ABC de lá foi um clube que tem uma paixão muito grande também, respeito muito grande, joguei três vezes na fase ruim, na fase mais ou menos e na, e na fase, fase boa, boa, na fase boa. Que legal, no né, ABC rapaz? lá, fez muito gol de falta lá, né, no ABC. A torcida enorme lá, muito uh -huh. grande. O ABC fez história lá. O homem fazia gol de falta, gol de chute de fora da área, é isso, gol de sem pulo. Eu vou dizer uh -huh. pra você, a gente vai mostrar uns gols já já do Gadelha. Aí eu tenho aqui, ó, Sergipe e 13, 13. antes 13. antes a gente chegar no estado de São Paulo. É isso, isso mesmo. Eu joguei no Sergipe, do Solos? Sergipe eu fui para o Fortaleza, do ABC que eu fui para o 13 também. Fui, fui muitos gols lá. O 13 é na tua Paraíba. terra, né? É, é em Campina Grande. Só que a é Campina né? Grande é longe, é longe, parece. Campina Grande então, fica a cento e poucos quilômetros também. De, de, João, de, de João Pessoa. João Pessoa mas time que tem uma torcida imensa, massa imensa, apaixonado. É Eram os dois fortes times fortes lá, né? Botafogo. 13 campinense. 13 campinenses. Esses três aí, a torcida ali é 40 mil, 30 mil pessoas aqui no estado. Que coisa, hein? No rapaz. coletivo lá era 10 mil pessoas, pô. Já pensou, né? Só no coletivo. Só a no coletivo. Agora, é, fiz Ô, bastante gadeira, gol é, também. Aí a gente é só passagem pelo Rio Branco. Como que. Quem que descobriu o gadeira lá então, no foi, Nordeste? Foi o Luiz Carlos Cruz, esse ah, treinador. Tá. Que me viu, levou pra Fortaleza, depois levou pro ABC. 13. Do 13, ele foi pro Rio Branco. Não, é, Rio Branco. 2005, ele foi aí ele trouxe pra o Gadelha mim. junto. Aí joguei. Tá bem? Aí, aí você... ali eu, no primeiro ano, fui muito bem. No segundo ano, fiz 11 gols no Campeonato Paulista. No Campeonato Paulista, é, né? É isso aí. Poxa, eu lembro de você no Rio Branco, né? quando Branco. a gente começou a, a, a ver o Fabiano Gadelha, e falou: ah, gente, traz o homem aqui pro Marília, é. porque. Não dava, Naquele não. Aquele pra... jogo lá foi 5x2, né? Cinco ganhou, a dois. Fiz 2, o Nunes fez 3. É, o Nunes era o centroavante, de... né? Centroavante que jogava Negão, no Santo André depois. Santo André, né? o Negão, era aí ele. Negão fazia gol Lata, ele mesmo. Ele fazia né? gol muito, muito forte, né? É, alto. Forte, alto. Uhum. É, ele fazia gol E que cara. dupla com o lugar dele, hein? É, também, muito bom. Não era Nunes fácil ferro, parar, não. Acho que foi 5x2 mesmo porque branco. 5x2. Tá aí uma do chuva, né? É, Muito aí, aí o Rio Branco, aí você, do Rio Branco você voltou para esporte? Não, aí eu, é, do Rio Branco, joguei no, não, 2005 aí, joguei 2005. no Rio Branco, aí eu fui para esporte com Zé Teodoro. Zé, o, Zé Teodoro, lateral grande lateral direito, direito Lateral hein? direito, Zé Teodoro falou assim, se você me ajudar, eu levo você para o esporte. Aí, tem uma resenha boa aqui, é. no esporte eu fui dispensado como Fabiano. Cinco anos depois, voltei como Gadelha. Gadelha. Os, os mesmos caras que me dispensaram foi que me contrataram. contrataram. Ô, Gadelha, você quer jogar aqui no Sport? Isso é o meu maior sonho. Realizar e jogar tinha um no jogo. Eu te dispensado como Fabiano. Puta que oh, legal. Fabiano. Aí voltei lá, joguei, Eles joguei reconheceram o jogo. Você que era o mesmo Fabiano ou não? Só quando eu cheguei lá. Só é. quando você chegou. Aí eu falei, ó, o que passou, passou, que importante é daqui. Daqui pra diante. frente. É, foi bom, fiz gol lá. Ainda era pra me ter continuado, mas meu pensamento tava aqui em São Paulo, né? É. Acabou lá, vim embora. Aham. Uhum. Quer dizer, puxa, é. que resenha. É clube grande, né? Clube grande. Aqueles clubes grandes ali no Nordeste eu joguei quase todos ali. Torcida imensa, apaixonado. Hoje, né? Tô Aí totalmente... você voltou pro Rio Branco, né? Aí eu voltei pro Rio Branco. No fez outro campeonato baita Paulista. campeonato lá. Eu fiz esses 11 gol, né? Uhum. Eu fiz 11, o Nunes fez 12 gols, acho que o Nunes fez. Certo. Aí de lá eu fui pro São Caetano. Isso em 2006, 2006, mais ou 2006. Aham. Uhum. Aos. São Caetano, disputei a primeira fase do Brasileirão, aí só que lá mudou muito, né? Treinador, né? Foi O primeiro treinador foi o Nelsinho. Depois, Nelsinho Batista, Nelsinho né? Batista, Fera. Você trabalhou com Inter... só Fera é, também. Sua fera. Aí depois veio o Hélio dos Anjos e veio um que era auxiliar do Luxemburgo, Eu esqueci o nome dele, mas treinador também bom, esse cara ah. aí. Fera também, passou uns quatro, uns. Uns quatro treinadores. Aí quando chegou agosto pra setembro ali, eu já, já não tava mais, né? Jogando. Aí quando eu vim pra cá. Aí pro você Maqui, veio pro, pro Mac, o MAC, né? Quem que indicou o Gadelha pro MAC? Quem indicou, quem me, viu, quem me viu primeiro jogando aquele jogo lá, quem veio falar comigo foi o Bira. O Bira. O Bira lá, eu acho que ele trabalhava, né, com o Luizinho, ele veio falando, eu já assinei já, rapaz, com. São Caetano, tal, tal, aí depois quando foi lá me falar comigo, lá foi o Alaécio Ah, o Alaécio. O Alaécio foi lá ele e o Beto. Ele o Beto Maio Ele e o Beto. Aham. Uhum. Aí já acertou ali na hora, no outro dia vem pra cá, quem foi me buscar foi o delator Torre Della Torre Arana. É, o fera Foi te buscar no aeroporto? É. aí no sábado isso aí foi na terça, no sábado já vim, já pô o jogo eu e o Elio Tamorim é onde eu fiz os... Os gols. Os, os três gols. Três gols, o Amorim gols. fez outro. Fez foi... outro. Foi 4 a 1 em cima da portuguesa. Da portuguesa. É isso. É, deixa eu só mandar um abraço aqui, ao o Teco lá em Santo André participou também. Obrigado, Teco. Parabéns aí, parece que tá chegando mais uma neta. Parece não, vai vir mais uma neta, né? Agora do Luiz Fernando e da Gabriela. Grande abraço a todos vocês, a você Ana Paula, toda a família e Parabéns por mais uma neta que tá a caminho. A Carla Marques Machado. Um abraço para o Gadelha, da Carla e do Gabriel. Olha só. Outro abraço para eles. Também. É, você está tentando lembrar, é. né? É. Às vezes é alguém que você dá aula, ou pais de algum aluno, uhum. né? Carla Marques Machado. Um abraço para o Gadelha, da família... Ah, ela colocou aqui... Do Paulinho Vilas Boas. Ah Paulinho, ah, Paulinho Vilas Boas. É o maior patrocinador, é o artilheiro de Cano do e Assis, é chamado Talismã. Talismã? É, o Vilas Boas. Isso aí são os Obrigado, fenômeno, meu caro. aí, cara. São aí meus você amigos, já colocou um amor, aqui. Um carinho dele... enorme por eles. É. esse aí, aí tem que tirar o chapéu para eles. A família que a gente ama demais. Sempre tamo junto. É. é eles Aonde trabalham eles com moram? terra flamante. Terra Terra Planagem é lá em Assis, eles mostram. É o Paulinho Vilas o Talismã. Talismã! Ele que organiza esses jogos todos aí. É Você falou Cândido do Mota ali? toda Mota, Assis, Tudo aquela, pertinho, né? Naquela região toda ali ninguém bate ele. Pô, Patrocina todo mundo, é um fenômeno. Deixa eu mandar <laughs> um abraço pro Vander, pra Nelly lá em Cândido Mota também. Estão sempre acompanhando a gente também, Ana Clara, o Miguel, toda a família do Vander lá em Cândido Mota. O talismão o Paulinho Villasboa Paulinho Boa. O, Vilas Boa, o Ed, é tudo jogador, esses caras aí. Tudo. tudo o Gabriel, o Gabriel, está forte demais. É que tudo legal, atleta, hein? de alto nível. Que aí legal. tem um cachorrinho lá que, se não falar dele, eles ficam bravos. Como é que O, chama? Billy. o Billy. O Billy é o fera da casa. É, Billy. O Billy é um fenômeno. Vamos mandar um abraço pro não, Billy, é, então, mano. né? O Billy come chocolate, come tudo. O Billy <laughs> é tem? fera, não, não, é fera, é fera. Não, não tem erro com ele, não, né? <laughs> não tem erro. Ai, ai. Deixa eu ver aqui, ó. O Miguel, né? Tá mandando aqui. Obrigado, Miguel. Grande abraço para você, né? Oi, tio. É o Miguel. Tá certo. Obrigado, viu, Miguel? Miguel é de leme, né? Tá passando férias em Marília. manda um abraço ao pai do Miguel, que é o Hugo. A Marcela, né? Obrigado, Marcelo. O Vitor, o Felipe, todo o pessoal nos acompanhando também. O Ian Saulo. Oi, tio. Um grande abraço. É o Ian esse aqui o é o é seu viu é meu, sobrinho. É meu... É outro craque tá vindo aí meu é. um beijo meu filho é tá lá Quantos anos tem o Ian tem 11 anos 11 vai fazer 12 esse é, o Ian é fenômeno esse... craque esse pessoal aprendeu é. olha ele o, oh, yeah. oh, oh, oh. o tio meu ensina, irmão hein? era para ser o craque mas não foi né jogava muito teu irmão né é meu irmão era para ser o craque sabe a... aquele casal aquele é bom aquele vai é. Aí fica pela metade do caminho, aí vem o caçula e arrebenta. Esse caçula, viu? Esse é o Cláudio, a Sandra e a Yasmin. Tá tudo ligado lá. É, é. Ah, ele colocou aqui o Alex Caliço. Oi, Alex tio é meu cunhado. Seu cunhado, tio é. Gadelha. É o fera. É o Miguel. O Miguel Tá fazendo crossfit. O menino eu já tendei tá abraço demais. pra outro Miguel aqui, viu? Então é o, Miguel. É o teu sobrinho. É que o meu legal. sobrinho. Miguel. O Miguel Alex Patrícia tá aí. A galera em peso. A galera tá ah. participando aqui, viu? O, deixa eu ver aqui do Ian. A gente já falou. Pedro Miguel, né? Que é o meu filho, colocou aqui na audiência. Gigante da dele, não vou esquecer daquele gol dele no Corinthians. No Corinthians, isso. É, o Pedrinho hein? tava lá. O cara perguntou se eu chutei ou não. Eu lançava pra área, se a bola vai entrar, mas o vento ajudou, né? Foi bom, golaço, ficou. Eu ficou não marcado, sei Não, meu né? Gadelha, Eu tava nesse. Eu tinha a impressão que, você, que você viu o goleiro, você bateu eu, eu em gol. Você não, foi cruzar, você não né? foi cruzar, não, hein? Na verdade, não é cruzar. Ele sempre fala assim: ó, bate em direção, em direção ao o gol. gol. Se passar é direto, é técnico? gol. Ali o treinador é. Cada pergunta é dura de gente lembrar, né? Lori Sandre. Lori Sandre? É. É, uhum. Finado, né? Lori Sandre. Eita. Poxa, mas que golaço, hein, Pedrinho? Mas que golaço, hein? E parece que contra o Corinthians. a... Fazia a... gol, né? Fazia é... gol, é, homem, fazia... <laughs> Gostava de fazer um gol no Corinthians também, hein? Barbaridade, viu? Por falar nisso, tá tendo Corinthians e São Paulo, né? São o Gustavo Paulo. fala pra gente aqui. É, Gustavo, 2x0. 2x0. É? O Gustavo Segundo tá gol. bravo demais. Mas hoje no futebol. E o Paulinho, o Ed, a família dele, todo corintiano, então tá meio triste, né? É. Os caras tão tristes, né? 2x0 São Paulo. Hoje no futebol só se pode comemorar. Tem que esperar um pouco pra comemorar, daqui a pouco é, vem é, o Varna, arruma, é. arruma um pelo em ovo lá, é. cancela o gol, umas coisa é umas coisas absurdas. Deixa eu um grande abraço ao Miguel Otávio. Obrigado, viu, Miguel? Lá em Manduri, né? O Miguel colocou um abraço. O Miguel, lembro bem do Gadelha. Estamos aqui vendo o programa e sofrendo com o tricolor. Ah, o Miguel Otávio é São Paulino. É né? verdade. Está sofrendo. Fez o um segundo agora, Miguel. Vamos ver se quebra o tabu aí de São Paulo. Nunca ganhou lá no Itaquerão, né? É, Na Neoquímica então... Arena. Pode ser hoje. Pode ser, mas tem muito jogo ainda pela frente. O Alex voltou aqui. O a falou que é o Miguel, então é o sobrinho do, tem 11, então? Tem, não, o Miguel tem 9 anos. 9? É, o Miguel tem 9. O Miguel uma geração boa. É, hein? geração boa, viu Um jogador tudo fera aí. Isso é treinar, né? Aperfeiçoar. Treinar todos então, os mas dias. mas para aperfeiçoar tem pode... o tio pra ensinar. É, que, fundamento. É, isso é fundamento. Tem ah. aí molecadinha que treina, treina bem mesmo, sonhando, acreditando que vai chegar, né? Ó, o o Matheus Rodrigues falou que um abraço, professor Gadelha. Tu é fera demais. O Matheus aqui, Sanches, é o aqui, perninha de Cuiabá, amigo do Fab... Fabão. Ei, João perninha, Adriana. João Adriana de Marília. É, João, o Joãozinho é o que eu tava falando, é. né, que Deixa o menino voar. E o Perninha aí é um craque de bola. Craque, ele tá aqui, tá aqui pro lado de São Paulo agora, treinando aí. É? É, é um fenômeno. É Já de Cuiabá, de Cuiabá. Ele, ele, Cuiabá. Então. então aqui, ele tá aqui em São Paulo treinando no. Uhum. Um time aqui. Joga muito, fera. Joga muito, fenômeno, né? Fenômeno, fenômeno. Esses meninos aí, só treinar e aperfeiçoar que vai chegar. Vai chegar. Vai chegar. É. Pessoal aqui do Futebol é Nosso, que é o podcast aqui toda segunda, 8 da noite. O Wellington Teles, o Jean Caetano, o Luca. Aliás, foi um sucesso o podcast de ontem, né? Na segunda-feira. Aliás, Gustavo, como esse povo tá falando besteira aqui, hein? Rapaz do céu, <laughs> meu Deus, ô Teles, precisamos conversar, meu Teles? E, que Marília, não pode falar as coisas que você falava lá em Pompeia, né? Mas foi show de bola, realmente. Aliás, tê, e eles transmitiram o jogo. Do Grêmio Prudente, no Grêmio Prudente Catanduva, Gadelha. Uma coisa absurda que aconteceu. eu Não sei como que a federação vai resolver, uhum. né? Porque passou batido. O Catanduva ganhou o jogo de virada por 2 a 1 um em Prudente, o Catanduva fez seis alterações, o regulamento só permite cinco, Sim. né? o quarto árbitro não viu o árbitro depois meteu sabe aquele Miguel na súmula Quem só colocou sabe. cinco não só colocou cinco mano só que tem o um vídeo né mostrando que foram seis, seis alterações e o pessoal do Grêmio Prudente vai pedir a anulação do jogo vamos ver o que, que vai acontecer e agora tem Grêmio Prudente e máquina esta quarta-feira hein Pedreira pro Pedreira, Mac mano. lá no no Pro né vamos ver o que vai acontecer seis alterações não, já pô, já grande tinha visto e pesado isso? lá hein lá é duro de jogar hein, é cara? duro difícil eu fui eu Joguei lá, né? Você também, jogou. mas quando era o time que veio de Barueri, né? Que foi pra lá porque Que foi eu, pra então, lá. Campo Pesado. E grande, choque, né, Grande, grande. grande. Isso. Agora, com seis, com seis substituições, eu nunca vi. <laughs> é, o cara, cara joga, dormiu no ponto. O jogo da série é três. E o gozar que quem dorme no ponto aí é a arbitragem, arbitragem, né? O culpado é eles, né? né? Deixou o, entrar. O técnico às vezes não fez nem por maldade, que às vezes ele nem percebeu, né? Você pode um ter calor três parados. do jogo. Ali, do saber, jogo. Não, e, o cara, e a sexta alteração, o cara que entrou fez é. o gol da vitória. Pra aí, coroar Pra coroar, hein? Pra coroar. Pesou. Meu Deus do céu. O Michelon fez o primeiro gol, foi uma das alterações, né? Deu pro... E deu assistência para outro gol. Vamos ver o que a federação vai uh, acompanhar. A Adriana Andregueto Gadelha manda um abraço para mim também. Deu uma risadinha. Adriana. É... Você esqueceu da Adriana não, aqui. Esqueci, não, esqueci. É, é a empresária. É? é? A empresária fera, né? Fera. fera é fera. É toda empresária aí, sabe tudo. Que coisa, Mano. hein, rapaz? <laughs> O Matheus deu uma risada aqui, né? O Matheus é o perninha o, o lá o perninho, de Cuiabá, né? Perninha, dava peteleco direto nesses meninos aí, é. Perdi, é tudo pra mim. É, quer ganhar, né, do professor, aí chegar na reta final, dá, dá aquele jeitinho. Você dá, né? dá né? a linha, né? Você vai deixando. dá linha, pensa que vai, eu vou lá e. Aí você né? física o, o peixinho, ele fala que é sorte, né? É sorte, é, é assim, <laughs> né? o futebol nosso, Wellington e Jean na narração. De Grêmio Prudente, Mac verdade. Né? nessa quarta-feira tem Grêmio Prudente, Mac Acho que é sete e meia da noite, né? Sete e meia da noite, né? Vocês acompanham pelo futebol paulista, a narração do Wellington Teles e os comentários do Jean Caetano. Boa transmissão para vocês aí nesta quarta-feira, né? É, a Prita tá lembrando aqui a Dona Priscila, é. a dona da pensão, né? É, pra você não esquecer, o churros da Beatriz, viu? Eita, tá falando que, marcação, que ama você, é de, manda não, um beijo. Então, é desde cedo que essa menina falou: você vai, mas só chega com esse churro. Com esse churro. Ô, Pri, vou liberar logo, então, aqui, depois, <laughs> pra ele não dar desculpa, né? Aquela desculpa: ah, que tava esqueceu, fechado. Tá fechado, esse tava churro. Fechado. Não, se chega, não entra, né? É? Os meninos não deixam, não. Davi e Beatriz é né? pé da 90. Pé da meninos, 90, né? né? É. Que legal, rapaz. Do que será que é o chuco? Você sabe o sabor ou eles têm que mandar para você? Doce de leite. Doce, doce de leite, leite? Doce de leite. Ah, então já está engatilhado tá, já aqui. Tá o Gadelha, a gente estava falando do, do futebol paulista, né? E do Mac, aqui. acho que você teve grandes... Um dos grandes ídolos aqui, né? O Gabriel gostou tanto do, do Mac que... Anos que você mora faz, em Marília agora? Cheguei em 2006, né? 2006, nunca mais é, saiu. Nunca mais sair. Sempre morou aqui. Depois. Anos. É, sempre morei aqui. E a aqui. família toda na Paraíba, quase. Ah, minha mãe, meus irmãos, tudo. moram, só eu que moro aqui. Uh -huh. é, mas eles vinham, né, passar aí. Passavam um tempo aqui com a gente, voltavam. Agora que minha mãe já tá com 70 e poucos anos, ela tá com medo. Ela uh -huh. fala assim: se ela andar, tem medo do avião cair. Mas logo com a senhora vai cair. Eita. Vai demorar, <laughs> mas ele Não, Como é... chama a mamãe? É menininha. é, menininha. Dona menininha. Dona menininha. Eita! É, cai não, pai. dona menininha. Não cai, tem que vir, né? Tá dele já andou um pouco de avião também. Hein? Ah, bastante, né? E Vixe. aqui? Aqui principalmente, né? É? Marília tem que ir direto, hein? Vai para São Paulo, vai e volta de ônibus e avião aí, que é punk, né? Aqui é punk, realmente é, é punk. Quando Marília tava na série B, Eu sempre que vinham né? jogar aqui, que logística. Mas aqui hein? assim, eu passei o quê? Seis, seis vezes aqui no Marília. Sempre ia para os clubes. voltava para o MAC. Jogar o Campeonato Paulista. Porque eu jogava. Porque já estava em, em casa. Uhum. Sabia como. Que já estava funcionando. Tinha pouca moral com a torcida. Então é. aquele sempre coopera, né? Então a galera já toda já conhecia. E eu sempre sabia que ia fazer um grande né, jogo grande campeonato, né? Pra quando sai sai com a série A, série B. Aham. Uhum. Adriana colocou aqui, só pra Pri não ficar uhum. braba lá, ó. Não é pra mim, não. Ela deu um risadinho, um abraço. É pra minha gata, a Mia. Ah, né? pra Mia. Essa pra Mia. Mia é a minha fera. é outra gata. Aí daí ela colocou, a Priscila vou... vai brigar comigo, oh, deu uma risadinha. ela é ciumenta demais. Só porque eu falei do Billy, não, não falei da, da Mia da... dela, ela já, já manda um abraço Manda pra um minha. abraço pra Mia. A Mia é fera demais. Eita, hein? nós, hein? <laughs> Ei, Adriano, deixa você ciumenta. Ó, a Priscila tá com a amiga nova, viu? É? É, a Priscila agora, né, que ela Eita. foi embora. Olha o Gadeira querendo fazer hein? encrenca aqui, não Priscila. Não faz não, faz não. É gente boa. Mas ela, mas ela sabe que ela é ciumenta demais. Aham. Uhum. Mas tá de amiga nova, a Priscila, tá? Treinando tá. todo dia. Todo dia. É o que o Davi colocou, pai, você é muito lindo. Eu tô brincando de América Ninja. América Ninja. Eita! É um fenômeno. Já tá Eita. fazendo a média aqui pra você levar o churros, viu? Pra aí você pula não esquecer. Tudo, Hã? Coloca de tudo que é obstáculo lá, fica pulando. América Fica pulando, Ninja, menino, tem que gastar energia, tem muita força. Tem que força. gastar energia, é. E aproveita depois que o pai chegar pra brincar é. mais um pouco aí, né? <laughs> Pai, pai já é atleta é e tudo. A gente falou do Mark, acho que você é um dos grandes ídolos aqui. É... São seis passagens que seis. você falou? Entre passei ita... 2000, 2006, 2007, 2009, 2012, 2015 e 2017. Quando ele encerrou o profissional. Encerrou aqui aí, no MAC. né? Encerrei aqui, aqui no Marques. Ainda tinha mais condição de jogar mais um pouquinho, mas joguei muito, né? Jogou, tá bom, não. graças a Deus, tá bom e tem uma passagem aqui no futebol do exterior, né? Foi para Coreia. Pohang é isso. Pohang Steelers. Steelers, Coreia é, do Sul. Coreia do Sul. Pohang Steelers. Como é que foi ali, essa adaptação ali, lá, cara ali... dele? Não é fácil não, né? É muito, muito frio, Nossa né? Senhora. Muito frio. E alimentação? Boa frio. A alimentação boa, para mim foi boa. Foi, foi tranquilo. Problema frutos, foi ali... né? frutos do mar. Esses negócios ah. lá no Nordeste tem bastante Comi bastante, passei pouco tempo lá, na verdade. Então, né? o problema da ser... é alimentação é, foi tranquilo. É, foi tranquilo. O Dura frio, o clima frio, mesmo. Aqui é... é nordestino, o, hein? É, os jogos lá são muito diferentes, muita, muita correria. Muita né? correria, né? O é, meu era de toque de bola, uh -huh. Esse negócio assim mais, mais lento, um pouquinho, são muito rápidos. Mas foi uma... Quanto tempo você ficou? Foi seis meses. Seis meses? Mas uma recebeu direitinho? Boa. Não, foi bom, foi bom. Foi. foi... Foi tranquilo. Tem que é. trabalhar todo dia, né? É. Agora tem que trabalhar. Tem que trabalhar. trabalhar. Que legal. Tem passagem pelo Náutico aqui? Pelo Náutico foi quando eu vim da Coreia, passei lá, mas eu passei pouco tempo pouco lá. Tempo eu no fui... Náutico. Meu coração tava para ir pro sempre ABC no Ma... Não, seu coração tava sempre no MAC. do <laughs> Náutico eu tenho outra volta pro MAC aqui, né? Não, eu fui pro ABC daí. É. Aí do ABC eu voltei pro MAC. Ficou pro MAC. Eu fui Essa... três vezes no ABC. Duas vezes no Fortaleza, três vezes no Esporte. O para pra gostar de uma capital nordestina, viu? São, Sai são lindas as cidades do Nordeste lindas, si mesmo, é, né? É, campeonato bom também. Campeonato bom, né? Hoje, campeonato Hoje, bom. pela internet, tudo que tem. Ô Gol, pode pôr uns gols do ir, é do maior, Gadelha né? pra gente poder ir acompanhando, que o Gadelha. Vai falando, porque tem uma passagem muito boa sua também, na Ponte Preta de Campinas, Ponte Você Preta. foi aí, bem é lá, fim. né? É, esse aí é ódio e amor, né? É. Esse aí foi no Rio Branco de Americana contra o Guarani. Contra o Guarani, contra né? Contra o Guarani, esse daí. Acertei. O homem Não gostava de dar um, chutinho fora um da área, de fora da área. De vez em quando você acertava. Você acertava. É, Com essa conversinha dele de vez em quando. Né? Acertava. É. Acertava esse, é. E esse outro jogo aí foi é, na Ponte Preta, não, foi Ponte Preta. Aí é no MAC aí. Mac, Eu ó. e o L. Tamorim. Eita, As que tabela, hein? tá indo por dentro. Tem... Camisa vermelha, acho que é o um Mogimirim. É, não, viu? esse era o CRB. CRB? CRB. Ah, então era. Esse aí. Série B, hein? É, Série B. Série B é, é do brasileiro. Acabou, isso. Esse daí. Nossa senhora. <laughs> esse acho... foi no Rio Branco. Eu acho que era no Rio Branco, tá parecendo o Décio Vitor ali. Contra o Palmeiras. Contra o Palmeiras. Aí eu tava voando. Aí o ataque tava eu, o Hélio Tamorim e o Basílio. Só isso? É, e o Hélio. Aí Silva. é um lance seu, né? Aí o cruzamento. Foi o David Braz, né? Que fez o gol. Uh -huh. E lançar, quem ia fazer o gol era o Hélio Silva. O Hélio Silva, meu Elito amigo. Silva, o Hélio atacante. Silva é fera, né é atacante. Faz gol, menino. Aham. Uh -huh. então, Enquanto o Gadelha é acabou, fala, né? o Carlos Alberto Santos, que é o Carlinho Chaporando. O Gadelha é um monstro, é seleção. Carlinho é fera demais nosso secretário lá, municipal secretário de esportes de esporte, Chaporã, fera, né? Trabalhei com ele, o cara honestíssimo, gosta do futebol, ajuda a galera todinha lá de grande chaporã, a ele, Um grande todo abraço a ele e os fera irmãos Maelho, lá, os irmão né? dele, O Gui, o Cezinho. Gui, Cezinho. os caras fazem aqueles jogos das estrelas, só eles mesmo conseguem fazer isso, são um fenômeno, né? Uhum. Os caras é fera demais. E esse gol aí, o é isso aí, contra o Mojimirim, foi esse, foi esse jogo aí, esse jogo aí foi um dos melhores jogos que eu fiz na minha vida. Esse daí eu fiz gol pra caramba. No Rio Branco. É Rio Branco aí, Rio né? Rio Branco. Rio Branco de Americano. Esse daí. É verdade. Esse, esse aí a gente ficou em sétimo, né? Do Paulista, Num né? Poxa, esse daí eu tava voando. Tava né? voando. Não, aí os caras. só pegava aí, eu... a bola ali pela direita e era, como, era lá, embaçado, cara hein? Deixava os caras na, na saudade aí. Você preparava embaçado, bem, aí. né? Na pré-temporada, depois os caras só... Descansando. E ela, Brancada, né? Ele esperava pra ver o goleiro. Esse e... jogo aí foi 11 horas da manhã, pô. Falou é. forte. E conseguia fazer a jogada. Aí o atacante era eu e o, o Nunes, né? O eu Nunes. pela direita ali dava as arrancadinhas ali já. Hoje a gente não vê jogador com essa característica, não, então, viu, hoje, Gadelha? Na verdade, os caras... Ah você cruza, é, acho que o Nunes foi o dentro. É, esse, é fez o gol, o Nunes. Na verdade, esses caras... Tem hoje, né? Tem que quebrar a linha, né? Uhum. Os caras, né? Ir, né? Pra cima, né? Dos caras, né? Só, é abusado, tem hein, Gadeira? Né? E o outro, né, Campeonato de alto nível, Paulistão, o cara tem que ter coragem, né? Hoje aí você vê na é eu aí... É chute que você errou, viu, Gadeira? É, Acertou né? o ângulo lá. O ó. ângulo. Vocês conversinhas que ele errava o chute. É. <laughs> sempre ele metia no, na gaveta, é. né? Isso era treinamento também, né? É, treinava. treinava na Treinava a finalização, eu, eu, né? Eu fazia tudo certinho só na pré-temporada, né? Ah. Não esforçava, que tinha, que tinha aqueles 30 dias, às vezes, né? Que sempre ia dezembro, novembro, aí contra o Mike aí, aí foi, esse, foi esse jogo aí que... O jogo da chuva, né? Da foi... chuva, aí. Foi o jogo da chuva, esse daí. Aham. Uhum. Esse daí... Olha o Nunes ali de novo. É Nunes. É dupla, viu? É, esse daí eu fiz dois, o Nunes fez três. Tem outro atacante aqui que tá mandando um abraço pra você, um grande abraço a você. Meu amigo Adelha. Fera, fala da contusão do ônibus que o treina. Da confusão, deve ser, né? Da, da confusão não, do da ônibus contusão. que o treinador me tirou no primeiro tempo. É o Osmar. Osmar! Ah, cambalhota aí, cambalhota. É meu Cambalhota. Meu, meu irmão, amigo. Isso é fera demais. A gente treina junto. Só que ele tá treinando com o Fabinho, né? Fabinho é carrasco, né? Fabinho ah, oh. lá do Pedro, só Fabinho. Fe fenômeno da performance ali. Ele, uh -huh. é, ele é fera. Ó, oh, ó. Oh. Os, o é Osmar 2017, o Mac, quem contratou nós foi aqui, foi o Sojinha. Foi com Sojinha. o Luciano Quadros, né? É. E Luciano Quadros mandou chamar eu e o Osmar, né? Osmar Cambalhota. E falou assim: ó, fosse eu, por mim, vocês não iam ser contratados de jeito nenhum. Falou assim na lata? Falou na lata. Aí falei, ah, mas a gente tá vindo aqui por causa do Sojinha, tal, tal. E se vocês não vão aguentar meu treino? Mas, ó, se eu não aguentar, eu sou o primeiro a tirar o. Uhum. O meu bonezinho e ir embora. Final de tudo, no domingo, teste do bi. Foi o segundo melhor. E dali a gente teve um jogo lá em. Aonde agora que você falou esse. Prudente? Esse... Não. O outro. O... o outro time aí. Catanduva? Catanduva, três horas da tarde foi jogar. A gente saiu é. daqui nove horas. Oito horas a gente saiu. Foi chegar lá uma hora da tarde, ah, contra São Paulo? Contra São Paulo. É, contra And André Dias. André, é, Diz, André tá Dias, o zagueirão ali? Isso aí é... Foi é com o André acordou e já tinha tomado Não, a touca. Aí é... Ali. Não pode. Aí jogava André Dias, Josué, Mineiro. Mineiro. Não, esse cara era fenômeno, né? Fenômeno, nossa só, senhora. Só, que dupla de só volantes, craque, né? né? E aí ah, o Rogério o foi, inventar, foi inventar, né? inventar né? e deixou, né? E aí sobrou um pouco Olha ó, Isso aí. Jogão aí. Aí também fiz... Bastante gol. A bola pegou daí. no Nunes ali, e pegou sobrou no pra Nunes, você, é. né? Aí o Nunes falou assim: metade da premiação é minha. É? <laughs> Deve ser muito legal essas reservas, é de, de, de meu Eu, eu fiz o teu nome, o Nunes falou. Eu fiz o teu nome, viu? Que eu, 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 eu que segurava. É! Mas o Nunes passou de boa. No... mas ele tá treinando pra caramba o Nunes. O Nunes, mas o jogador dele fez teu nome é? também. Você é, recebeu algumas não, assistências uma, aí, viu, Nunes? Parceria boa. Parceria boa. Ele saiu com um monte de time aí, time time bom. Né? Eu lembro do Nunes no Santo André, como fez gol não, lá fez no Santo gol, André não. também. E agora ele tá treinando, agora esses dias eu falei com ele, tá treinando monstruosamente, o bicho tá... Olha fero, lá o Rogério, era pra... olha o Rogério. <laughs> Foi um gol, né? No Fera, né? É? No, fera, no Fera, né? Fera, Rogério pra fazer bicho. gol nele era difícil. No o mito, Rogério como ser... eu diz, um né? mito, né? É. Fenômeno, fenômeno. Fabiano é, Gadelha. Fez, Alguns dos gol. golzinhos do Gadelha. Aí sabia, de vez em quando saíam uns golzinhos de falta. É o Vicente ali, é, né? ali? Não, aquele ali é o Vânia. Lateral. Vânia. Lateral esquerdo, muito bom de bola também. Lá do Sul, Rio Grande do Sul ele. Aí, aí é. Que time que você tá aí? Rio Branco? É o Rio também? Branco. É? Rio Branco de Americana, esse daí. Uhum. Rio Branco. Então, até uns lances bons, né? Aí contra o Palmeiras, Isso aí eu fiz dois gols. Contra o Palmeiras. Esse uhum. você... Fazia muito, muito pouco gol de cabeça, né? Vejo levei sorte, né? Não, levei sorte nesse daí, né? É. Levei sorte. O que, que você tava tá fazendo dentro da área ali? Sim, aí, então, tá... não, o, o, Nunes, o Nunes tomou lá a bola do aí zagueiro, você... aí o Tiaguinho lançou, tava, tava sozinho. Olha lá. Olha o Nunes lá tomou ah, a bola. O Nunes, aí lá, o tá já, já aí, percebeu ali. Já, né? já entrei. Fiz o gol. Quanto o time do Osmar Cambalhota, Do não Osmar, pode... né? Osmar Cambalhota é palmeirense doente, né? Goleador, é. fera. Goleador, né? É, fera. Que média que o Osmar. Osmar participou com a gente aqui já no podcast também. Uh -huh. Como tem história. Ah, esse aí né? foi um dos gols mais, mais fera que eu já fiz também. É. Né? Do meio campo pegando aí. Ah, você pegou e outro ali. é contra o time grande, né? Palmeiras saiu levando, os caras foi deixando. Vai lá. Aí você errou o chute, Errou né? o chute. Errou. O cara fala que é sorte, né? É, sim. É, Quantos é, gols é. desses você fez, né? É, bastante. Aliás, esse era Nordeste, uma das grandes características suas, esse chute um forte, chute né? Forte, fora da área. E não, não era só, lógica a maioria de direita, mas se sobrasse da esquerda, saía o saía. chute também, né? Mas o pé. O pé bom era o direito, bom direito, mas, direito, mas se caísse na esquerda, uhum. não. Sai levando, Poxa, lá. você pegou antes do meio campo, né? Do meio ali. campo, é. Esse Isso é o é um antigo Helens Park. Fizeram vários jogos aí no. Parque Antártica Parque na Antártica, época. É verdade. Palestra Itália, a, Palestra a gente falava, Parra, né? Verdade. Quando ia jogar contra Olha eles ali. Zero. Não, a gente ganhou. 2x0. Dois, dois a, zero. Dois a ali, né? É, um, é um lance que ia dar um chapéuzinho. <laughs> é o Reinaldo, parceiro, meu, depois joguei. É, depois joguei é, contra a ponte. Eu e o Hélio Tamorim, a tabelinha. Aí no, né? no, é Abreuzão, né? É, não é Abreuzão. É Abreuzão já. Marque Ponte Preta. Marque Ponte. Série B. Esse, aí, esse ano aí era pra gente ter né, subido, né? Era na verdade, que a gente subido. perdeu aqueles seis pontos, né? Contra a, ponte. contra a ponte. Esse aí foi um passaporte pra mim pra lá, né? Pra ponte, né? É, foi mesmo. Foi no ano, foi no, é. no, no Mais ano um seguinte. chute que ele errou, viu? Mais gente? um chute. Mais um chute que ele errou. Nessa é. conversinha que ele errava aí, a bola ia na gaveta, viu? É. Uns gols. Uns gols legais, né? Dá uns um, gol bonitos mesmo. Eu acho que não, não sei se a gente pegou um que você fez pela Ponte Preta por cobertura, eu não de lembro. cobertura foi contra o Ceará. Ceará, contra exato. Aí contra o não foi a aí... É, é, a minha estreia. Isso é o cartão não, esse de aí visita. Da... Esse aí, é, esse contra o Ituano. Ganhamos 4 x 3, fiz dois gols nesse jogo e Esse aí. foi o jogo da, do problema lá da aí foi... seis pontos. Isso, e seis contra o Havaí. De, Olha, o homem lembra eu... até o adversário, rapaz. É, esse, ah, esse, esses gols aí são uns gols inesquecíveis, né? Aham. Uhum. Um gol bonito. Que... Muito legal Muito a gente é rever esse. tudo isso, viu? Tudo isso, vê que, né, quando a gente tá ali jogando, a gente não, não pensa em tudo isso. Quando para, vê, rapaz, foi uma história é. boa dentro do Mateus O Matheus milha. colocou aqui, o Matheus Rodrigues, o professor é meu pai, o Zé Bruno é a minha mãe, Rosiane. Tem uma consideração muito grande, né? Por, pelo professor Gadelli. e eu também. Tu é fera demais, é... ele colocou. Não, esses caras, esses meninos são craque aí, ó. No ABC. Mar... Ah, jogando pelo ABC, pelo ABC. Pelo, pelo, ABC. É, pelo ABC. Camisa branca, nem o ABC. É, Fez o gol nesse daí, lotado aí, lotado. Lotado. É, no ABC, ganhamos de Lá é o Rei Pelé, né? É, não, lá é o... Não, o Rei Pelé é Maceió, não, é Maceió, né? aí era o Machadão, né? Machadão, Machadão é verdade, Machadão. o Rei Pelé é Maceió. Machadão, é Aí eu fiz muito gol também. E que ABC, gostoso, mas... acho que deve ter sido a tua carreira, jogar nesses clubes nesses de clubes massa, né? de massa, aí é o Campeonato Paulista. Paulista. Sertãozinho, fiz dois gols. O ataque era eu, o Elton El Tamourinho e o Basílio. Basílio. É facinho de marcar vocês, né? Olha, lá, olha assim. o Basílio que. Que cruzou, né? Lançou pra mim, dominei e fiz lá cruzadinha. É esses treinamento que passo lá pra Garotinho. Como é importante, né? é importante isso? Domínio, um, dois, né? Bater com a esquerda, a direita, se colocar uh -huh. bem. Cabeça erguida, cabeça. Entrevista pra TV tem, É, né? pra TV tem. Tava famoso, né? Tava famoso. Band, tava. Aí, no esporte contra é, Santa Cruz, no o Santa... Arruda. Clássico. Clássico, fiz o fiz gol. lá no, no Arruda. No um Arrudão, é, fiz o gol. Uh -huh. então, deu um elástico ali sem querer no goleirão. E é, o goleirão deu uma ajuda pra mim. Eita. Então fiz, né? Bastante gol. Se fosse hoje, né? Porque hoje tem internet, tem. Mas fácil. aí é na fita, né? Cê Mas se até fosse você hoje, acho que você faria mais gols ainda, viu, Gadelha? pelo É, na, hoje... na verdade, ó. Esporte também contra aí. É, foi na final esse gol aí que eu fiz. Uh -huh. os, esporte de esquerda. Na ilha. Na ilha do retiro. É, foi campeão daí Poxa, é. que legal, muito legal. tem a gente vê aqui <laughs> quantos jogos do Gadelha, quantos gols por todas as equipes que você passou. Aí esse daí foi meu primeiro gol. Quando eu cheguei em São Paulo. Aí, o Júlio César era o, o goleiro. Santo André contra o, contra o Santo André. Fiz Julião? O Julião era Nosso o goleiro. Nosso próximo convidado é, o Julião, aqui, velho. Fera de mal, Julião. Vai estar tá conosco goleirão. aqui na outra terça, Gosta de perder de jeito nenhum. Minha é? Não é bravo. Vou falar uhum. de você, viu? Esse aí foi em 2005, quando eu saí do Rio Branco e fui pro esporte contra o Guarani. Guarani. Fiz o gol. Esporte Sport Guarani. Esporte Al Guarani. É, Alessandro. Zagueiro, famoso, zagueirão, zagueirão, né? Ferra do Sandro. Opa! Não, os caras. Os cara, o esporte foi um time muito bom. Fera. Você só jogou em time grande lá do Nordeste? Nordeste, assim de... time de massa. De massa, né? Aí eu e... go, aí fiz de cabeça. Aí tem mais um gol de cabeça é, aí, ó. É daí. Os cabelos já estavam caindo. Foi nesse ano que caiu, hein? Ah, mas isso não é você, não, Gadeira. Para, é... para ô, aí, Gustavo. Isso aí acho ó, que aí, não é ó. o Gadelha, não, hein? Você vai cabeludo ver. Tá meludo assim, cabeludo, assim cabeludo, ó? Tá tá vendo aí? Os cabelos começou a cair aí. É? É. Também vai fazer um gol de cabeça, que você de não tava de acostumado aí, aí. O Vinícius, um dos maiores atacantes do Nordeste. Vinícius, Vinícius. Fortaleza Esporte, uhum. cara fera. Joguei com atleta de alto nível, os caras aí. Né? E, e trabalhou também, Gadelha? acho que com grandes treinadores com grandes também, treinadores. né? Treinadores. Leão, trabalhei com Leão, Edinho, Nelcinho, Luiz Carlos. O Edinho Cruz, da, da seleção. Da seleção aqui, uhum. Edinho lá. Seleção. É falou do Lori Sandra que ele é bom né? que é conhecido, né? Paulo Comelli. Paulo Comelli, fenômeno. Tive, eu tive no ano, no ano passado com ele, caralho. É. Tá vendo? Mudou muito, né? <laughs> né mas agora dá pra ver que é você. Dá, mesmo né, ver. Deu uma ajeitada nessas orelhas, que a orelha era de abano. Ah, deu a colada, né? Deu uma ajeitadinha? Deu uma ideia, tem que ir dentro. Tem que... O Sandro mesmo que falar, Gadelinho, vamos dar uma ajeitada nessa orelha aí, <laughs> que tá voando. Olha, um dizer, estádio, lotada né? Ilha do Retiro aí. Ilha, né? na ilha. Ilha do Retiro. Ilha do Retiro. Uhum. Romildão, ah, joguei com ele, passou. Romil, aqui, jogou Romildo aqui, zagueirão. jogou aqui Romildo, ele, o Romildo. O Ed é louco. É, é jogou, jogou junto lá. Jogou aqui, Vladimir, Vladimir outro zagueirão, Nossa, né? Que cara, jogou aqui é... também. Romildão então, era muito Romildão. bom zagueiro, viu? Não, zagueirão fera, gente é. boa demais. É onde anda? Será Romildo, hein? Romildo, Romildo ele mora no, no interior aí. Mora por cá, aí, é? Ele mora, é, mora. Andirá ele mora, Andirá. Aqui, aqui pertinho, Andirá. Então, norte do Paraná ali. É né? isso aí. Ele pertinho. É fazendeiro, né? Eita, Romildão. Romildão é. é fazendeiro. Dos legal, bons. rapaz. Muito... Aí, contando do Osmar, do Osmar Cambalhota, ele ia estrear três é. horas da tarde pra chegar lá. E eu falei assim: dentro, dentro do, do ônibus, do Osmar senti mas não, hoje você não tem que sentir nada, não, não. Sentir a minha posterior. Rapaz, não vai dar, não. Ele não vai ter que dar sim. Você hoje vai jogar de qualquer jeito, mas vai tocar. Aí, mesmo assim, eu fui. É. Fim uma jogada lá mancando, tava naquele jeito, meia boca. Aí, Luiz Carlos Cruz, meu treinador. Foi treinador do Osmar Cambalhota também, uhum. É, esse cara é muito famoso. É famoso. Né? Aí eu fiz uma jogada lá, quando eu toquei a bola pra ele, que ele ia fazer o gol. Quem antecipou ele? Do Gaia. Do Gaia! Antecipou, fez o gol, acabou o primeiro tempo. Luciano 4. Tá bom, Asmar, muito obrigado. Asmar, tá de brincadeira. <laughs> é, <laughs> Na meu estreia. Eita, então, Osmar Camalhota é um fenômeno. Demais. Fenômeno, tá, né? Tá treinando, tá bem preparado. Dá pra ele voltar a jogar, né? Dá Cê, pra voltar. Eu aí. acho que ele recebeu aí uns convites para poder voltar a jogar. Tá bom, tá voando. Tá voando. Tá voando, menino, tá voando. E Gadelha tá jogando ainda, como é que não, faz? Não, agora eu fico Não profissionalmente, não, não, lógico, agora não. É. agora eu fico Você já passou dos 30, é, já... né, Gadelha? não, tem 45 já. 45, 45. Tá 45. Certo. agora eu fico Mas passou dos 30. É, já passou. Agora eu fico jogando lá com Paulinho Vilas Boas, fera. Aí ele é o atacante é o é o Talismã, ele é o Talismã. Tupanzinho, todo mundo conhece ele como Tupanzinho. Parece uh -huh. que é ele, mas não é ele, né? Mas é, é... Mas é Tupanzinho falou: você pode ser o Tupanzinho de Assis e Cândido Mota, o goleador. Então, eu tô jogando com eles aí. Jogo também com o Neto, com o Souza, Sozinha mesmo. Nossas fera, fera, né? Fabiano. Fabiano. São os caras, Fabiano, aqui de Marilho, Fabiano. Fera, né? Joga é. demais, é craque. Fabiano Cacli, Pereira gente boa. da Costa. É, o fenômeno ali. Fenômeno. Em São Paulo ali. Aliás, ele... foi é, é aniversário da dona Vanessa é. essa semana. São né? Paulo ele comanda tudo ali, ele o sozinho. Né? hoje é aniversário tá da Arissa, que é irmã do Fabiano. Do Fabiano. Mandar aí. um grande abraço à Arissa também, gente né? Beleza, Fabiano é gente boa demais. Então, de vez em quando você tá. Então, estamos lá jogando. Aí eu tô jogando, joguei aqui também no Iara, no, no, uh -huh. no, no, no Caltri. Também com essa. Essa galera mais master, né? Livre eu não tô mais jogando, não. Não? Não, não dá mais. Mas não pensei você né? disputava uns campeonatos em Bauru livro, não, não, jogava lá, mas agora eu só estou no, no Master agora. No Master. Encerrei do livro, porque a menina tá muito forte, né? Muito forte. Então estão treinando muito. Então joguei lá quatro anos. Eu e o Juninho Beitão jogamos lá no comercial, uh -huh. time de, de massa. É parece muito organizado, organizado também. O futebol parece, amador em Bauru, parece né? Profissional. Jogando, os caras colocam aqueles fogos, aqueles negócio, Os uhum. caras lá, gente boa. Meu treinador era o Foguinho. Do esporte, Foguinho. né? Foguinho. Conhecido demais ali em Bauru. Revela jogador pra tudo que é lá também. Uhum. Então ele levou nós pra lá pra poder jogar com ele. Gente boa demais. E esse trabalho, Gadele, que você tá fazendo de, de fundamentos, é mais ali. Como é que você pega os alunos? Eles se procuram? É mais pra família? Como é, é que não, é? Na verdade, eles. Eles procuram. Na, é. é menino que quer ser atleta mesmo, né? Que quer ser atleta. É. Aí o navê, esses, esses meninos, leva em casa para ver como é que tá tecnicamente eles. Aí eu vejo que é bom mesmo, Aí, a gente faz aquele trabalho de muita repetição. Porque tem meninos que são o quê? Da escolinha, que lá não vai ter tempo, porque tem 50 meninos ali. Pra um professor mandar ele chutar 10 vezes, vai ser o dia todo difícil. O dia né? todo, é. E comigo não ali nós vai vai dez menino oito então a gente faz bastante né uhum. repetição ali que esquerda direita bater falta é cabeceio, praticamente todo dia era dele. eu tô fazendo hoje três vezes três não, vezes nós, por três semana vezes na semana amor, uhum. então eles fazem quando tá bem tecnicamente eles não, não vão passar vergonha porque eles estão fazendo constante né Domínio no peito e esse olheiro muito que vem ver aí ele vem ver isso, se o menino tem técnica, domínio, lançamento, se ele vai ser atleta ou não, aí é no clube, né? Sim, sim. Aí o Na conhece essa região toda aí, os caras tudo aí, o Na pega eles, leva ele. Uh -huh. Pra poder fazer teste pra poder ficar, né? Aí Aliás, o meu, Marquinhos tá lá em Araraquara, Daniel uh -huh. tá em Araraquara, canhoto que vai também, vai, vai tá indo lá também, tem. Cauã tá no. Cruzeiro treinou comigo, o Zé, Zé Neto, que é o filho do neto da Castelo, no Vasco. Uhum. Então, tem um monte de molecada aí que tá tudo em time, né? Que passou ali Rapaz, treinando. a tua agenda deve ser meio apertada, porque você deve... É, Faz esses jogos, dar essas é, aulas, dá essas aulas, né? Tem que, tem que fazer Tá a correndo correria, atrás, a como diz o outro, não, né? Não, eu tenho que vender o almoço comer na janta. Senão, é, tem que, tem que dar... né? Tem que dar correria, né? Passou, né? O futebol, né? Porque todo uhum. mundo pensa que futebol você ganha muito dinheiro, que é isso, que é aquilo, mas é, um, é um... pensamento pequeno, né? É na verdade. Né? É uma é, pequena parcela que ganha muito dinheiro, né? Porque todo mundo né? olha aí, Neymar, o Hendrick, que, é, que não, vai ganhar, mas você vai olhar serve bem... serve de base, é, né? Porque você vai olhar bem mesmo aí, vai ter 1%, não sei quantos vai ganhar, milhões, outros vai ganhar e outros são assalariados, né? Uhum. Então... Pra nós mesmos aí que jogamos nesse tempo antigo aí, ganhou muito pouco, e hoje você vê que tem que estar tá trabalhando. Tem que tá, estar tá todo, todo mundo trabalhando. Todo né? mundo trabalhando. trabalhando dia para sobreviver à, uhum. àquela história. Virou um trabalhador normal. Compra no cartão para pagar no final do mês. Não, mas tá, <laughs> Pô, mas é, tá, mas tá bom, tá feliz, tá bom. alegre, tá com a família. Uhum. Né? Família linda, e, família maravilhosa. Linda, né? Apaixonado, fiel, justo. Então a gente tá na mesma pegada aí. Se tem de comer pequena, nós vamos comer, se de comer arroz, nós vamos comer vamos e comer. alegre, feliz e agradecendo a Deus. É, sempre, tudo. né? Sempre. Então a gente ensina. Pro nosso filho isso, ó. Se tiver que comer carne, vai comer. Talvez comer ou não, comer e agradecer a Deus da Sim, mesma forma. Com certeza. Então né? a gente vai nessa pegada aí que tem muita gente que pensa, ó, oh, o cara jogou, tá rico, não. Nós que jogamos em time intermediário, né? Não é Corinthians, esses times aí. A gente. Você jogou em time grande, mas Ele, fora é, do fora, Estado de São, São Paulo. Fora do hein? Estado de São Paulo, que você nem ganhar, ganha o que, é. o que você ganha aí. É para sobreviver. Uhum. Então, se tivesse muito dinheiro, você acha que ia estar tá dando aula? Ninguém sim, dá aula. Sim, então, sim. você tem que dar aula todo dia para você pagar lá no final do mês e não apertado ainda. Então, tem uhum. que jogar, fazer isso. E a hora isso. que aparecem esses jogos e esses eventos, é, tem que aproveitar. Vai que né? para poder pagar as contas, né? Lógico. Pagar as contas, vai indo. Que as tá contas chegam, não tem não jeito. Não tem né? jeito. Aí, às vezes, o cara os pensa assim... É, então, às vezes, os caras pensam, tá em São Paulo, tem tudo isso, então, ó, os meninos do Nordeste saem daqui, que eu vida. Não. Do mesmo jeito que mora aqui, mora lá, tem que pagar a conta do mesmo jeito, não. tem que trabalhar todos os é, dias. exatamente. Com honestidade, lealdade, fazendo o que seja justo, né? Uhum. Entendeu? Então, Sempre a minha fazendo vida é, é correto, essa, de Simplicidade... Né? Trabalhar todos os dias, correr atrás para pagar a conta. O homem que é de Baioux. Baiox Baioux. É, Deve ser é. ficar um pouquinho sem falar, a gente já esquece. Baiox e mora em Marília desde 2006. 2006, então. 2006, é. Deve, pra cá você 2006. vai lá para Paraíba ou não? Eu fui agora em julho. Julho. Passei, não, já fazia um, uns 10 anos que não ia lá. Aham. Uh -huh. Foi dar uma passeada. A mãe vinha lá. de vez em é, quando, vinha né? De vez em quando. Agora, de vez em quando, você vai ter que Agora, ir pra... agora. a é, menininha tá com medo de andar de avião, é, agora. Tá com medo de vir. Eita, <laughs> Tá aposentada, tranquila, uh -huh. né? Tá, tá sossegada. Passear, passear, né? É. Gadelha, Aproveitar. obrigado, viu? Obrigado. Muito legal, realmente, sempre. Conversar com você, acho que tem muita história. Parabéns pela sua carreira, parabéns aí pelo trabalho que você está fazendo. Esse trabalho de fundamento eu acho fundamental. fundamental. Né? Né? Não é que, que a gente está né? tá sendo, como fala, repetitivo, fundamento, é, <laughs> o trabalho de fundamento é fundamental, mas é mesmo, né? É, porque hoje a gente não vê no futebol aquele cara que sabe fazer o domínio, fazer o toque, fazer a finalização. Eu a acho coragem, que... quebra a linha, quebrar a, bola, a linha, dominar a bola, ir pra cima do cara. Perdeu a bola, vai outra vez em cima do cara. Uma que você passar vai estar lá dentro do gol. Então, uh -huh. essa personalidade a gente tenta, né, colocar. Osmar, de vez em quando vai lá em casa, os meninos tocam a bola para trás. e não toca a bola pra frente para fazer gol. Ele gosta de fazer gol. Fez o um gol, Osmar tá tranquilo. Uh -huh. Então, a gente tenta, né, ensinar pra esse... Pra esses meninos, isso, ó... Vai dentro dos caras pra fazer gol. Coragem, meu irmão. Ter coragem, coragem de quebrar coragem. a linha e fazer gol. Fazendo gol, aparece. Senão uhum. fica jogador o quê... Comum, só correndo, só correndo pra trás, corre pra trás, pra frente, e nada. Então... Hoje, no futebol, o que irrita é né? ver se toque pra trás, não, toca toda hora jogar trás, com, toca com goleiro. Com goleiro, né? toca pra nós. Fazer gol, faz gol lá. Tem que jogar na frente. Um... A bola quando quer, vai longe, tiver do gol. É né? Do outro time, né? Antigo, né? Uhum. Que fala assim: ah, era, mas não, não tem isso, que a gente jogava pra frente. Nossa mentalidade era acabar oh, dentro do gol, fazer gol. Sim, mas sim. Os caras tocam pra um lado, passam o jogo todo, em posse de bola 90, não deu nenhum chute, não deu. Deu um no chute lado, no gol, não adiantou né? não tocou na bola do goleiro <laughs> não deu um chute um meia é? um meia não dá um drible, não, não faz ah, não dá né a gente não fazia dá, muito não isso não né fazia muito é, isso é, mesmo fazia aquele trabalho alemão correr atrás do cara dribar o cara umas 10 vezes para uh a -huh. perna tá boa para não inchar. então desse jeito aí funciona a gente tenta passar isso né para essa, essa geração turminha nova, que tá essa vindo né turminha nova aí para ter e coragem, é uma geração legal que geração promete boa, né que promete que tem tudo para chegar mas tem que treinar Constante, né? Sim. Treinar três meses, aí ah, não veio o teste, eu não veio. Não, eu tem que treinar o ano todo. Atleta Sim. treina desde o começo até o final. Acabou a carreira hoje. Acabou, você tem que treinar ainda. Uh -huh. Adelia, obrigado, viu, pela sua participação. Mais uma vez, grande abraço, parabéns aí pela carreira, pelo trabalho atual. Dá um grande abraço à toda a família lá e não Aba. esquece do churro. Do viu? churro, é. Agradecer a todos os meus amigos aí que estão na live aí. Sim, né? muita Ligado gente aí, aqui. Muito carinho. Rapaz para todos vocês que me ajudam aí. Rapaz, tenho um carinho enorme gratidão por todos aí, todos os meus amigos que estão aí. Tá? Deus abençoe todos. Um grande beijo pra minha esposa Priscila, meus filhos. Eu amo vocês. Vocês são fenômenos. Daniel, que tá em Araraquara, tá jogando lá na Ferroviária, tá lá, que ele. legal. Tá ele, o Marquinhos, né? O pai deles, a Paula, a mãe. Estão lá cuidando da molecada todinha lá, firme forte lá. Que legal. Fenômeno, é? Obrigado, Deus, viu, Gadeira? Agradeço. Grande abraço ao Fabiano Valeu. Gadelha no finalzinho do nosso podcast Papo com Papa. Deixa eu mandar um grande abraço aos nossos parceiros aqui, né, da CM Corretora de Seguros, ali na Tomás Gonzaga 185, bairro Maria Isabel. Os telefones é o 14 3413 3555 e o celular, o WhatsApp também 9914, né? 99653. O 0230996530230. Grande abraço ao Fabrício, ao Márcio, à Raquel, que é a grande comandante lá da CM, corretora de seguros. Grande abraço a todo o pessoal da Unimagem. Obrigado ao doutor Kleber, que é corintiano, Dr José Antônio Palmeirense, Dr Alex Corintiano, Renata Corintiana. Unimagem, segundo subsolo lá da, do hospital da Unimar, e vem aí a segunda unidade da Unimagem, Pertinho da Avenida das Esmeraldas. Grande abraço ao Emílio lá da Montreal Portas e Janelas. Grande abraço também ao Adalberto da Matelar Móveis. Só no finalzinho, você acabou o jogo aí, Gustavo? Só pra gente informar que, que ainda não. não, né? 2 a 0 Acabou? Fora o baile. 2x0 dois, dois pro tá São bravo, Paulo, menino. então contra o Corinthians hoje pelo campeonato paulioló. É. Rapaz, terceiro. Um de... amigo meu agora, manda. É. Cláudio de Rinópolis. Rinópolis. É, de Rinópolis. Tá lá ouvindo lá. Um cara Obrigado aí, Cláudio. Cuida, grande abraço. Cuida da garotada também aí. Anda tudo aí, bate foto da garotada. Faz um trabalho muito, muito bom mesmo. Um Tem abraço. uns é aí, né, que Não, fazem. esse é fenômeno. Viaja pra tudo que é lado, batendo foto, trata as crianças. Feito o, o Zé Roberto o Jaca. Fera Eita. demais. O Jaca Cláudio, cuida, lá de Rinópolis. É, Legal. Ele, o Jaca são os, os feras, os fenômenos. Aham. Uhum. Oh, de quantos? não tinha acabado o jogo? Não? 2x1. Ah, um. Gol do Corinthians, é isso? Então vamos. Hã? Então vamos confirmar aqui, Gustavo. Então não terminou o jogo ainda. Quantos minutos tá? 90. Então tá. E o Corinthians diminui agora. Então, Corinthians 1, São Paulo 2, né? Só pra gente não informar errado aqui. Então o jogo ainda não terminou. Gadeira, obrigado, hein? Valeu. Até a Eu próxima. E agradeço, até mais. Até mais. Foi bom demais estar com vocês aí. Um Obrigado, abraço aí. viu, Gustavo, pela parceria. Estamos finalizando mais uma edição do podcast Papo com o Papa. A gente volta na próxima terça-feira com o Júlio César, ex-goleiro que o Gadelha falou que ex-goleiro do Santo André, ídolo do CRB de Alagoas. A gente vai falar bastante com o Júlio na semana que vem. Grande abraço, até lá. Uh Yeah Uh Yeah, yeah